Sei lá quem tá nessa kill aqui. Só sei que tem o Dude. Vinta de Ignite, ela vai jogar igual um animal lá no top. Alô. E aí? Salve. Sua alegria? Tranquilidade. Como tá sendo as férias? Ah, um saco, né, velho? Eu tô gravando essa partida pro YouTube. Ah, beleza. Manda um salve aí, é nóis. Salve. Aproveitar que a gente pode jogar tryhard sem ghost aí e ver a bagunça que a gente causa. O top tá trocando bastante. Só que eu mato lá. Ela fez red, golem e galinha. Disso não guardou. Aqui. Acho até bastante peixe bot lane. Eu vou jogar pro mid e pro top, tá? Ah, só. E vou trocar a Evelyn pra você não tomar gank. Ela pode estar bot, viu? Ela ainda não apareceu aqui, não. Ela tá aí, 100%. O cara tá demorando muito pra dar a cara aqui. Ele tá aqui, Ele entrou na sua jungle e ele fez a jungle. Ué. Que maluco psicopata, Dude. Ficou meia hora ali esperando. Bot não tem cura. Mas dá pra beitar. Eles vão tentar comprar todas essas lutas, com certeza. Trollou, hein, mano. Ele vai jogar full bot. Eles conseguiram dar vantagem pro Yasuo e começar a rotar por bot. Fiz o PF pro top porque é duas matchups que os caras iam trocar igual louco. Ô, vamos entrar no raid dela? Pode ser. Tem uma rivinha aqui. Eles vão fechar a gente. Vem saindo aqui por cima. Nice. Ah, reventou. Tá ótimo, Evelyn bot, eu fecho o bot aqui. Não, cuidado. Evelyn tá double gorema. Tô roubando o head dela aqui, eu mato ela depois. Tá, tô subindo. Filho da puta. Tá safe? Tô. É bem fácil forçar a bot, eles estão querendo dar all-in em cima da gente aqui. Matamos o mid. Eu vou clinar minha jungle aqui e eu reseto pra ir drag. Mentira, eu vou resetar aí bot. Eles estão sem flash? Qual que é o time? Não, eles têm flash. Tá. Mas quer dizer, é muito fácil porque os caras estão querendo ir all-in sempre em cima da gente. Eu acho que se eu der um gank aí só pra vocês resetar já tá bom, não tá? É, tá bom. Com certeza. Eles têm um ultimate também agora, então. Eles vão dar a Maqui. Você é na lane e eu baito o combo deles. Eles vão puxar e dar reset, se pá. Mataram o mid, vocês conseguem vir subindo? É, tava chegando, mas tava um pouquinho atrasado. Deu muita merda. Flash da... Aí, velho. Tem ult daqui a pouco. E 2 por 1. Nossa. Nossa, Pim. Caraca. Dale, porra. É nóis, caralho. Esse ali sim tá brabo. Ai, me matei. Cara. Uma bosta. Oh! Pior que eu dei muito gosto. Não, pegou confiança, fala tu. Não, eu trolei, mano, cê é louco. Eu fui juvenil. Tá, eu vou farmar o lobo e devo ir pro drag já. Eles vão talvez puxar o drag, eu acho. Pior que eu nem vi o que eles gastaram. O flash da Riven com certeza. Ah. É a única coisa que eu percebi. Dá pra matar o Arista aqui? Tá querendo? Olha aí, tá esperando a gente. Tô aqui. Tem uma hora aqui, peraí. Ah, não. Vou puxar o drag. Puxa essa wave aí. Tá. Ah, o que ela tá fazendo? Evelyn top, tem um Jace aí, viu? Cuidado, eles têm pressão bot, viu? Vocês ficam back aí? É, acho que tá safe. Acho que tá com uma lane bem defensiva, cara. Eles não matam a gente. Eu vou subir porque eu acho que a Evelyn vai acertar o Arauto. O ultimate do Alistar é o ultimate do... A Kalista. Flash do Alistar também. Ó, aqui. O inimigo foi eliminado. Levaram. Você matou. Vai resetar. Eu acho que a gente abre... Dá pra abrir mid e dá pra abrir top. Aí eu vou reto mid. Tá. Acho que eu vou fazer uma coisa. Olha, estava a chegar também. Na real eu vou abrir top, Tá, vou dar cover pro mid então. Eu tenho redenção pra usar top se precisa. Vou dar B só, não tô indo bot. Nossa, pior que faltou uma brick ali, tipo. Eu devia ter usado 100% Seralto mid. Já vamos antecipar e fazer algo bot. O Alistar vai seco na CV. O Seth tá brigando, não sei se ele ganha. Não tinha ult. Eu tenho o último, tá, eu posso bicar ela pra você. É, peraí, fica aqui. Eu vou só bicar ela pra você. Tá. E ó, Evelyn aqui. Evelyn! Ih, deu ruim. Tô na ultimate, tô na ultimate. Mas... Vai dar o som? Tirou o escudo daqui 2. Morreu já. Ah, o Yasuo se matou. Dive, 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 dive nela. Eu não tô com mais. Cuidado. Tá no exausto, tá no exausto. Mac. Mais proud. Eu gosto quando você tá tryhard. Não seja o modo que ele top, né? Eu tava jogando muito mal, velho. Eu fui tentar gravar uns vídeos off-stream, velho. Eu tava jogando muito mal, mano. Suave, a Edson chegou. Trolei. Ixi. Mas Bad devia ter saído junto. Ó, o Dragão 40. Não vou ter a Simoneus só. Pra não ficar bem atrás. Tá, a gente joga na minha ult com o Yasuo. Olha ele tá atrás, cuidado. Eles têm visão minha. Você fecha agora. Tá safe? Não. Ai! Caraca, Dildão. Aí, deles. Acho que dá pra entrar aqui na jungle, a gente dá um, fazer uma brincadeira, hein? Ele starta bota, pula o Herald já. Não quer matar, dar um pick-off na Riven? Você tem 1 minuto pra fazer o Herald, 1 minuto. Aqui, aqui, aqui. Tem 1 minuto pra o Herald, cara. Pega mid, pega mid, pega mid. Oh, pra gerar o bot. Acho que a gente gave o Herald e rouba a jungle. É meio óbvio que eu tô aqui, né? Acabei de puxar uma wave. Ah, acho que sim. Só dá B aqui, que isso aqui é play de diamante, não é play de challenger não. Ó. É, Evelyn tá aqui. Mas... Baro. Ah, a Evelyn tá viva. O pique era aqui. Vou ficar aqui, deu olho. Meu medo é ela vir por aqui, ó. Tem no exhaust pra ir, velho. Vamos virar neles. Ó o Jace. A Evelyn tá aqui, certeza. Dá um exausto pra ela. Ela ultou. Vou de base, não tenho mais vida. Cuidado, a Evelyn aqui pra ele fechar. Ô, Drake 40. Tô com medo do Alistar da Flash e combater todo mundo. Ó, você telou. Ah, Riven! Oh. Vou matar a Riven. Nossa, esse Yasuo é bom, hein? Vale. É raro ver um Yasuo que sabe como funciona o combo Lee Sin Yasuo. Oi? Hoje em dia é muito raro de ver um Yasuo que sabe combar com o Lee Sin. True! Dá uma tristeza quando você vê o cara... Eita! Ai, dá pra... Safe. Tá bom. Tô com 3k na bag, Dildão. Joguinho clean, hein, mano. Ó, tem 4 malucos bot. Vai ter uma Riven fechando você aqui. Acertando o Q em 3, 2, 1 agora. Uau. Ah, o Yasuo não lutou. Tô no ultimate. Tô sem energia. Vai, eu vou dar um sweep pra você. Eu pego, hein? Vai. Ih, errei. Tô tancando, tô tancando. Vai de tancar. Logaço, hein? Joguinho bom, hein, mano, pra aquecer. Dá pra ir, mas será que a gente precisa disso? É melhor, melhor garantir, não. Né? Ah, não tem wave, não tem wave, não tem wave, então... Nossa, que joguinho gostoso, né, mano? Teve ninguém trollando, se matando. Nem vai precisar brigar, Botafé. Só jogar com a pressão da wave. Olha, ele tava dando um flash combo, então. Tá safe, eu ulto a Riven depois se ele combar. Boa. Dale, Dildão. É nóis, caralho. Boa, cara. Parabéns. Dale, já deixa o like aí, rapaziada. Dá 10 minutos ali que eu vou cagar rapidão. Ah, eu acho que eu vou de berço, cara. Já é 1 às 4 da manhã. Se você quiser, eu acho que eu jogar mais amanhã. Aí tá troll, hein? Mas demorou então. Que hora você pode jogar amanhã? Vamos jogar amanhã de tarde, lá pra umas 2, 3. Tá, show. Fechou então. Boa noite, cara. A gente joga Office 3 tryhard, pode ser? Ah, perfeito. Gostei. Fazendo vídeo? Dale, é nóis então. Vou descansar, irmão. Boa noite, cara. Filho da puta.